Hey!
Giganto foi salvo! Agora vamos cuidar do meteorito. Giganto sobe até a boca do vulcão e nossos amigos pegam uma carona. Thank you.
está mais tampado. Mas agora ele vai explodir. Fuja o mais rápido possível. Cuidado aí embaixo! Giganto ruge comemorando sua vitória, enquanto a turma escorrega pela sua cauda. Cretácea voltou a ficar sã e salva. Graças a Rocky, Mazu, Tiny e Bill.